categoria turbo traseira, vem na pista da esquerda o Chevette com motor Opala, 4 cilindros brasileiro com Brian Gabardo. Na pista da direita... Aí o Jonas, lá vai o Jonas, 5.319, novo recorde da turbo traseira, vem para Jonas Lopes, novo recorde para Jonas Lopes, veio para a categoria enfiando o pé na porta. A...